Me atacou, outro me voltou a chutar mais no gol. É, então. Só ganha junto. Aí perderam lá, pararam lá, fiquei com dois aqui. Aí. Aí eu tava com um aqui e eu botei aqui. Não. Eu sei, mas aqui tem que ajudar pelo menos, pô. Por quê? Aí quem tá atrás, cara. Se arrebenta. E o gol? Só foi uma chance só. Oi. Eles estão ficando muito atrás. Então, cara, se não, tá, não dá pra quebrar a marcação, se der a oportunidade, chutar de fora. Então, pega só. Aquele, não, quando pega só, exatamente. Agora, às vezes, você pega só e demora, nem chuta, nem toca. Oxi, teve a oportunidade pra chutar, filho. Viu, David? Tem uma oportunidade pra chutar. Olha ali, Miguel. Olha ali, Miguel. A bola. Agora demais resenha, demais. E demais resenha. Não, e ali não chutei ele não, pô. É, e aí eu não chutei ele não, pô. Foi meu pé esquerdo, quando eu fui dar o passe. Minha perna bateu. Então, minha perna bateu no pé dele. Aí, ai, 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 ai! Me chutou. Ajeita, ajeita! Vamos!
Tá, cartão, Brandão. Ah, bota o cara, né? Ah, tem que ter. É isso que faz.